Esse bichinho aí é terrível. Para quem não sabe, essa é a famosa Irara. Irara ou Papamel. Esse bichinho, ele é um bichinho que é danadinho. Esse bichinho aí, ele fica presente, ele está presente em todo o Cerrado brasileiro, em grande parte da Mata Atlântica brasileira. Entra também aí por toda a zona da Mata Nordestina, região Amazônica, região do Centro-Oeste, Pantanal. Esse bicho, ele é, com perdão da palavra, o capeta. Porque ele encontra uma colmeia com uma apiária com 30 colmeias, Thiago. Ele derruba todas as colmeias do apiário. A unha dele é uma unha grande, do tamanho do meu dedo aqui, ó. Do tamanho do meu dedo é a unha dele. Ele rasga a madeira igual a navalha. E apesar dele ser em algumas regiões conhecido como papa-mel, de mel ele não come nada. Ele vai atrás da ninhada da abelha para comer as larvas em desenvolvimento porque é fã de proteína. Então, essa Irara é terrível. É o cão chupando manga. Isso aí não é brincadeira, não. Olha só o tamanho dela. Isso é uma Irara adulta. Isso é uma Irara adulta, tá bom? Vocês têm que estar atentos.